Oi, vítimas, tudo bem com vocês? Nossa, querido, estava tão atarefada que eu pensei que eu não poderia vir aqui nunca, né? Vida de gente rica, coisas que eu acho que vocês não conhecem. Queria dizer pra vocês é o seguinte: eu não sou apenas cantora, não sou apenas rapper, nem também só branca. Então eu vim aqui pra fazer o meu primeiro tutorial pra vocês, porque eu quero vocês lindas, quero vocês perfeitas, assim, o máximo que der, né? Porque também não vou fazer milagre, né, gente? Mas voltando ao assunto, é o seguinte, garotas. Eu fiquei preocupada porque eu vi que muitas de vocês não têm lábios bonitos e carnudos e gostosos, né? E exuberantes como os meus. Claro que aqui eu não nasci assim, né? Eu tive que fazer alguns implantes e tal, né? Todo mundo tem um sonho de ter aquela boca carnuda da Angelina Jolie. Aquela boca que todo mundo sonha em beijar. Até quem não, né? Vou ensinar pra vocês dicas fáceis de como vocês podem resolver isso, né? Você tem que fazer uma nova boca. Achei meu lápis aqui, ó. É um lápis comum que eu uso nos meus olhos delineados, maravilhosos. Você pega aqui em cima, ó. Você vê onde é a linha do seu nariz, tá? Aqui, ó. Você bota assim um pontinho. E aí você faz uma boca. Assim. Pra dar um efeito de sombra, que é isso? Você levanta a boca assim, ó. E aí você faz uma sombra aqui embaixo, ó. Isso é um efeito de sombra, ó. Ninguém percebe, tá vendo? É uma sombra pra simular 3D da sua boca. Depois você pega um batom e você bota. Ó. Maravilhoso, tá vendo? Como deu uma preenchida. Tá vendo como deu uma preenchida labial? No caso, ficou muito lindo, né? Aqui é a primeira etapa, você pode fazer isso. Pra ficar... Então você pode fazer isso vai deixar sua boca mais carnuda e mais saliente. Essa é a primeira dica. Agora vamos para a segunda, tá? Só um minuto. O Patrick vai ter que ver isso. Meu Deus do céu. Oi, quase lindas, voltei, né, gente? Fui ali no banheiro pra retocar, porque eu precisava mostrar pra vocês as variedades, né? Nossa segunda dica é usada por muitos famosos. É o seguinte, gente. Você sabe que a pimenta tem aquela propriedade que deixa a boca um pouco mais inchadinha, né? E tudo que cai também, se cai em uma ferida. Não sei se você já teve essa experiência maravilhosa. Então, alguns famosos adicionam um pouco de pimenta no seu batom predileto. Não sei a marca, não tem marca. É porque a pessoa que me deu é pobre, tá? Obrigada, Laísa! Aí você adiciona um pouco em cima do seu batom. Tem que se ver, claro, né? Porque muita gente não sabe onde é a boca. Eu mesma me perco às vezes na minha boca. Que a gente quando vai comer, né? Com a colher assim, às vezes a gente enfia no olho. Tem que tomar cuidado pra não pegar na língua. Bom, essa técnica maravilhosa consiste do seguinte: você pega um copo, mas tem que ser um copinho assim. Eu encontrei esse copo aqui na minha casa de extrato, né? Coisa que eu não sei como veio parar aqui, porque eu só tenho louça. Você pega o copo, bota no contorno da sua boca e chupa. E vai chupando, só chupando. Pronto. Depois disso, você vai perceber que sua boca tá um pouco maior. Não é o último, né? Tem mais um que é o maravilhoso. Significa, é um método francês chamado Batteuse la boca. Uma ferramenta na sua casa, um pedaço de pau, um pedaço de porrete, um cacete, alguma coisa assim. Eu encontrei isso aqui, tá vendo? Você pode usar isso pra fritar ovo também, tá? E aí você pega e dá leves batidas no rosto, né? O que você quiser ampliar, se quiser deixar os olhos maiores também, você bate na cara, tem tudo que você... Se quiser aumentar o rosto, né? Caso que a Selena Gomez não precisa, né, gente? Você pode beijar muito, claro, né? Você não vai sair assim e não beijar pelo menos 4 pessoas durante essa noite, né, gente? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do meu tutorial. Que vocês fiquem mais bonitas, mais felizes, né? Na medida do possível, sempre que possível melhorar, né? Você tem que se inscrever pra poder ajudar. Se você gostou do meu vídeo, comenta aí embaixo o que você quer que melhore. Se você não gostou, você não tinha nem que estar aqui, linda, tá? Quero saber se vocês gostaram, porque eu posso fazer muitos outros tutoriais. Vocês podem pedir também, façam pedidos, porque eu sei de tudo, eu saio pesquisando. Eu já fui em vários lugares do mundo, então eu conheço culturas e coisas, né? Então você pode fazer seu pedido. Não esquece de compartilhar com suas amigas. Muito obrigada. A gente...